se você precisar de mim, me ligue. Se precisar de mim, me ligue. Não espere muito. Quando as coisas não estiverem bem, vou estar à disposição. Me procure. Se você me quiser, me mande um recado. Se você me quer, me avise. Não espere muito. Quando as coisas não estiverem bem, estarei à disposição. É só me procurar. As pessoas sempre me disseram que você não é boa pra mim e que vai me deixar algum dia. Meu coração pode até sentir isso, mas há momentos em que todos precisam de alguém para amar e as coisas nem sempre vão dar certo. Te amo. Estou sempre pensando em você. Eu ainda amo. E sempre pensando em você, garota. Não importa o que as pessoas dizem, mas eu até me afastaria. Mas vou sempre estar de prontidão. É só me procurar. Se você precisa de mim, por que não me liga? Se precisa de mim, por que não me liga? Não espere muito. Quando as coisas derem errado para você, estarei à disposição. É só me procurar.